Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Estamos aqui de volta e trago para vocês hoje Resident Evil 2 Remake, trazendo aqui na versão do Vale a Pena Platinar, né? Que é uma playlist aí no meu canal, onde eu trago a análise geral de todos os troféus do jogo e dou dicas bem importantes para vocês alcançarem a sua platina, certo? Então, se você já gostou da ideia, já se inscreve no canal aí, deixa o like e comenta aí embaixo aí qualquer dúvida que vocês tiverem, que eu estarei respondendo assim que possível. E pessoal, como eu disse, tem uma playlist completa aí, vocês podem acompanhar. Caso tenha algum jogo que você tenha em dúvida, se a platina é difícil ou algo do tipo, acompanha lá que eu vou tirar bastante dúvidas de vocês, certo? O jogo possui um total de 42 troféus, 4 de ouro, 9 de prata e 28 de bronze e o de platina, é claro. Lembrando, vocês podem gastar cerca de 25 a 30, 40 horas, sei lá, dependendo das suas habilidades como jogador e conhecimento do universo do jogo. Porque o jogo é meio que um vai e volta, um labirinto, certo? Vocês podem ficar meio que perdidos, então recomendo vocês zerarem a primeira campanha focado no jogo, conhecendo cada canto do jogo, para quando vocês forem zerar as outras campanhas, você já conhecer cada caminho e não ficar perdido e não perder muito tempo fazendo coisas desnecessárias. Para platinar o jogo, você tem que no mínimo zerar o jogo 4 vezes da campanha principal e concluir pelo menos uma vez o modo, né, o quarto sobrevivente, que eu vou falar um pouco mais ao final do vídeo, certo? Vamos trabalhar só na campanha por enquanto. O jogo possui um total de 4 campanhas, entre aspas, diferente, cara. Na verdade, é a mesma coisa, mas muda pontos específicos. Trabalha mais na diferença nessa campanha secundária. A única diferença que você se vê realmente é na história. Nos demais pontos, gameplay, coisa do tipo, é quase a mesma coisa. Exceto no ponto que você starta a missão, de resto, é quase a mesma coisa. No meu caso, pessoal, eu fiz o seguinte para platinar o jogo. Eu zerei 6 vezes, caralho, Guilherme, isso tudo aí não, cara, é pouco, velho. O jogo é bem curtinho, vocês vão achar bem divertido jogar ele várias vezes. Como eu já disse, o jogo possui 4 campanhas diferentes, então vamos trabalhar nela. Se você é iniciante no jogo, é melhor ainda, que vocês não conhecem nada, então siga as dicas que eu vou indicar para vocês. O jogo possui 4 campanhas, a campanha A e B de ambos os personagens. No caso, a campanha A é a primeira, a campanha B é a segunda. Para liberar a campanha B de ambos, é o seguinte: para liberar a B da Claire, você tem que concluir a campanha A do Leon. Para liberar a B do Leon, você tem que concluir a campanha A da Claire. É bem simples para liberar a segunda campanha de ambos os personagens. Mas tem um porém, cara. Cada campanha dessa tem alguns colecionáveis específicos. Então, eu recomendo fazer o seguinte: inicie a campanha A e A do Leon e Claire, já zerando elas, coletando colecionáveis, certo? Então vai facilitar demais. Eu vou deixar para você na descrição o vídeo que eu gravei com todos os colecionáveis do jogo. Se você seguir o vídeo, você consegue pegar todos os colecionáveis e zerar o jogo facilmente, certo? Porque lá a maioria das salas que tem colecionável é seguindo a história, então vai ser bem fácil para vocês. Assim que você zerar a campanha A e A pegando os colecionáveis, ainda vai faltar bastante colecionáveis que só pode ser coletado na campanha B. Então, inicie a campanha B de qualquer personagem que você preferir e recomendo jogar essa terceira campanha, já decorando cada canto do jogo, para você poder fazer o terceiro passo, que é um dos mais chatos, certo? Que é zerar a campanha sem abrir o baú, cara. Então, eu recomendo jogar essa parte no fácil, porque não vai precisar pegar muito sangue e nem munição e vai facilitar demais para vocês, certo? Então, inicia a quarta campanha, né? Pegando colecionáveis e sem abrir o baú. Assim que você concluir, vai faltar bem poucos troféus, então bora para os próximos troféus, que é zerar no difícil com ambos os personagens e alguns perdíveis. Recomendo, antes de iniciar no difícil, já dá uma olhada nos troféus perdíveis, que vai facilitar bastante. Então confere os troféus que você não coletou que é perdível e faça eles na gameplay hardcore já. E pessoal, no, na internet, nos guias, qualquer coisa que você vê, eles vão estar indicando o seguinte lá, cara, que é zerar o jogo no fast, pegando os bonecos Mr. Recon, que vai liberar a faca infinita, é um colecionável também, tem no vídeo lá. E zerar no normal, pegando o Rank S, que vai liberar a pistola infinita. Eu não recomendo fazer isso, sabe por quê? Se você zerar no difícil com munição infinita, você não libera nenhuma das armas especiais, que é a minigun com a Claire, que é a Rocket Launcher com o Leon. Lembrando, se você liberar qualquer uma das duas, pode usar com ambos os personagens. E se você zerar com munição infinita, não libera isso, cara. Então faça o mesmo que eu fiz. Eu zerei no difícil, sem usar munição infinita, e em menos de 2 horas e menos de 3 saves. Por isso que eu falei para decorar bem o jogo. Se você fizer isso, você vai estar simplesmente com a Rocket Launch na mão, ou a minigun, dependendo da campanha que você fez.
e vai facilitar demais a quarta campanha. Na minha quarta campanha, eu joguei no difícil com a Claire, tirei Rank S e peguei o troféu de zerar sem usar a vida, cara. Isso no difícil, foi muito fácil, velho. Então, eu recomendo fazer o mesmo que eu fiz, cara. Não usar munição infinita no difícil, zerar na raça mesmo, com menos de 3 save e menos de 2 horas. E façam o um método que vai ajudar demais. Eu fiz 3 saves em partes que eu achei crucial de se fazer esses saves. Que é após abrir a porta com os 3 símbolos, ou seja, o primeiro boss do jogo, eu fiz um save lá. O segundo save eu fiz no segundo boss do jogo, na parte do esgoto, após o puzzle do xadrez, nas peças do xadrez. Eu fiz o segundo save ali. O terceiro save eu fiz antes do boss final do jogo. Nas demais partes, cara, eu não achei muito difícil se passar, porque é bem fácil passar correndo, o zumbi quase não pega vocês e é bem fácil. Já após ter esses três saves, cara, eu fiz o seguinte: cada parte que eu salvei, eu sabia que eu tinha certeza que eu iria morrer. Então o que eu fiz? Eu fui na boss battle, né? Eu fui enfrentar o boss. Caso eu morresse, se eu colocasse em carregar, quando você morre tem três opções: quit game, carregar o checkpoint e carregar o save mais recente, certo? Se você for em qualquer uma das duas primeiras opções, o seu tempo de gameplay continua somando. Se você for em quit game, o tempo que você gastou morrendo após o save não soma. Então você sempre vai em quit game assim que você morrer. Com essas dicas em mente, você consegue fazer o S Plus muito fácil. Lembrando, para tirar o Rank S Plus é simplesmente zerar em menos de 2 horas e com menos de 3 save e sem munição infinita. Certo? Aí você consegue tirar o S Plus. Mas se você usar munição infinita, fazer mais 3 save ou algo do tipo, somente vem um S. Então não use mais de 3 save e não use munição infinita. Aí você vai conseguir liberar a sua Rocket Launch ou Minigun infinita, que vai facilitar demais a quarta gameplay. Como eu disse, na minha quarta gameplay eu fiz com Rank S. Rank S com a Claire. Eu fiz no hardcore, no difícil com a Claire. E fiz sem usar item de vida com a Claire. Ou seja, peguei vários troféus em uma única gameplay. E de resto, acabou os troféus da campanha. Não tem mais nenhum troféu a ser coletado. Graças a esse método que eu usei. Você pode fazer simplesmente o método que o povo fala, que é usar zerar no difícil com munição e faca infinita, cara. Mesmo assim, não vai ser tão fácil por causa dos boss, cara. Os boss é bem chato de se matar. Você com uma bazuca infinita, cara, dá dois, três tiros no boss e morre. Tem boss ali que eu com uma bazuca infinita dei seis tiros, eles não morreram, cara. Imagina isso com uma pistola infinita. Não vai ajudar tanto, certo? Então eu recomendo simplesmente fazer esse método que eu disse. Se você seguiu todas as dicas indicadas por mim anteriormente, certamente concluiu tudo da campanha. Vai faltar agora somente o quarto sobrevivente. É um modo sobrevivência entre aspas do jogo, porque geralmente sobrevivência tradicional é o quê? Matar, matar, matar e sobreviver o máximo possível. No caso aqui, é simplesmente você correr, correr, correr e não morrer, certo? O jogo te coloca uma situação onde você tem que sair do esgoto e ir até a delegacia, claro, pelo caminho mais longo possível e sobreviver. Não pode morrer. Você vai gastar cerca de 8 a 10 minutos para concluir isso. O jogo te dá alguns itens, né, bem limitados, mas é mais que o suficiente para você conseguir concluir. Assim que você sobreviver esses 8, 10 minutos, né? Claro, não tem limite de tempo, mas assim que você sobreviver e alcançar o ponto final, você conclui e ganha o um troféu. Não é muito difícil, como eu disse, eu achei bem simples. Eu consegui fazer na quarta, quinta tentativa por aí, e consegui com 9 minutos e 16 segundos, nem me lembro, mas foi mais ou menos isso. Então, pessoal, acho que as dicas são somente essas. Lembrando, todas as dicas que eu passei aqui são pra minimizar o máximo possível de tempo que você vai gastar jogando. É claro que pode, é possível platinar o jogo com 4 jogadas, mas para pessoas normais igual a nós é bom tentar com 6, que vai ser o suficiente e não vai precisar zerar várias vezes. É claro que se você quiser zerar 8, 10, o tanto de vezes que você quiser, pode. Mas se você quiser economizar muito tempo, faça as dicas que eu indiquei para vocês aqui, que vai facilitar bastante, certo? E se vocês gostaram das dicas, já se inscreve no canal aí. Deixa seu like que vai me ajudar demais. É nóis. Valeu, falou, fui, até mais.